Bem-vindos a mais uma Flag Talk, aliás, à última Flag Talk desta primeira temporada dedicada ao mercado da publicidade. Pois temos connosco o Luís Silva Dias, Chief Creative Officer da FCB International. Sim. Luís, queria começar por perguntar-te o que é isto da FCB International? Assim, para quem está de fora, Sim, parece um bocado muito bem. complicado. FCB International é uma unidade de negócios da FCB que agrupa 64 escritórios. Tem um pressuposto simples: são os 80% dos escritórios que são responsáveis por 20% do revenue. Por isso é a gama dos médios e pequenos. E tem operações que vão desde Buenos Aires, na Argentina, até Auckland, na Nova Zelândia. É a segunda maior unidade de negócios da FCB, logo a seguir a Chicago, em termos de volume de negócios, mas é a parte da FCB que tem como mandato praticamente exclusivo, desde que seja um negócio viável, trabalhar para a qualidade do seu produto criativo e para o reconhecimento do produto criativo, da FCB Global. Isso pressupõe, a tua função pressupõe que tu visites estes 64 escritórios desde Auckland até Nova Zelândia. Sim, é verdade. Se bem que estou nesta posição há 4 anos e há Já conseguiste 3 ver ou todos ou 4. não? Não, não. Nunca fui ao Cazaquistão, nunca fui. Mas é disso. Mas já fui a Jeddah, já fui a Riad, já fui à Venezuela, já fui a sítios assim mais. E voltaste sempre vivo, que E é o voltei que. sempre vivo. E em boa condição. E temos pessoas fantásticas, nesses mercados também, a fazer Eu agora estava a trabalho. olhar para ti e estava a imaginar aquele filme do George Clooney que ele anda sempre nos aeroportos a despedir pessoas. Sim. Para as pessoas não acharem que tu andas, passas a vida a despedir pessoas, Não o que é que passo. faz um diretor criativo internacional? Para além de despedir pessoas. Podem despedir Não, pessoas. não. Faz o contrário, contrata pessoas. Mais baratas que as outras. Não, estou a Não, brincar. não, não. Parte do que eu tenho que fazer é garantir que tenho equipas que possam entregar em função deste mandato de reconhecimento criativo. A minha ambição é ter uma operação top 3 criativa em cada mercado, não top 3 de negócio. Se bem que eu acredito, para ser top 3 negativo, está muito bem em termos de negócio. Não exatamente em volume, mas em qualidade, em retorno, em margem. E a minha função é contratar as melhores pessoas possíveis para cada um desses mercados, as melhores pessoas em função do objetivo de ser top 3. E depois apoiar com clientes, apoiar com. Às vezes não chega a ser ter talento, tens que ter oportunidade para exercer esse talento. Por isso, garantir que há oportunidades. Essa métrica é interessante e é um bom ponto de partida para a nossa conversa. Havia um estudo que há uns 5 anos, do EPA, com o Gannon Report, em que diziam precisamente isso, né? Que diziam que estava provado que, por exemplo, os cases que ganhavam prémios criativos em Cannes eram 11 vezes mais eficazes do que aqueles, eficazes do ponto de vista do negócio, do que aqueles que não ganhavam. Ok? Como é que tu medes a métrica, ou seja, como é que tu chegas ao escritório e dizes, ok, quero que vocês sejam os três mais criativos, façam Muito bem. parte das três agências mais criativas do teu Sim. mercado? Essa métrica que tu usaste aí, eu não sei qual é a base. Cannes usava muito uma métrica que eu gostava especialmente, que era normalmente cliente do ano, que é um título que Cannes dá, quando ganha, está no máximo da sua valorização bolsista. E portanto não diz que é o seu pico criativo que é responsável pela sua valorização, não diz o contrário, não diz que é a sua valorização bolsista, o máximo do seu valor percebido pelo mercado que é responsável pela criatividade, mas diz que um e outro andam de mãos dadas. E isso é interessante, ou seja, há uma noção de pico, de construção e de chegar a um certo momento, e estas duas coisas estão juntas, isso é importante. Em relação às minhas equipas, é muito diferente de mercado para mercado. Há mercados que têm isso perfeitamente definido, têm rankings criativos, ou que seja pelo pelos criativos, ou seja pela associação do setor, ou seja por revistas, publicações da especialidade, mídia de marketing. E há países em que basta, por exemplo, na Venezuela, se for uma das três que está aberta ainda, já está no ranking. Quase, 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 quase. Queres ver uma coisa engraçada? Na Diz. Venezuela temos três operações diferentes. A sério? A sério.
Sempre visionar, trabalham para o governo e para o Não, governo. para o Não. governo não trabalhamos, trabalhamos exatamente para quem não é governo, trabalhamos para Polar, que é uma Unilever da região, muito, muito forte, está em muitos países, e que é um dos grandes bastiões contra o estado da situação e que ainda é um dos grandes bastiões do capitalismo, chamemos-lhe assim, capitalismo local, e são nossos clientes. E temos três unidades, uma por questões de passado e de fidelidade com esse passado, que foi importante, e acho que é importante nestas alturas as empresas darem sinais também de fidelidade a quem está a passar pelas constrições que estão a passar. Aquilo é muito difícil. E temos uma operação que existe quase só porque nós íamos perder um diretor criativo que queria fazer a sua. Sou boutique. Finalmente a sua própria agência, e nós afiliamos esse diretor criativo e apoiamos na formação dessa agência. Uma coisa aqui, só antes de sairmos deste tema, há aqui uma coisa que acaba por ser interessante, que é como é que tu fazes. Ou seja, tu não Peço desculpa, estás. e que acabou por ganhar o primeiro leão da Venezuela A sério? há 2 anos atrás. Bom. Aquilo para o ONGs agora está bom para fazer coisas por acaso. Acabou-se a brincadeira das ONGs, brincar com isso. Já vamos falar sobre isso mais à Sim. frente. Tu disseste há 4 anos como diretor criativo mundial, pode ser assim, da Não, FCB é International. 100%, sim. Para quem é todo mundo, até mundial. Sim. Mas já tens uma carreira tradicional há mais tempo. Antes disso, foste Chief Creative Officer da Europa. Sim. Salvo 11 anos, não é? Que levas mais ou menos disto. Fui Chief Creative Officer da Europa a partir de 2008. Ah, estás a ver? Bom. Menos mal, menos mal. E antes disso tinha as minhas funções locais. E diz-me uma coisa, mas a partir do momento que tu passas para uma função internacional, pá, tu tens filhas, portanto, tens uma vida, estás baseado em Portugal, portanto, tens poucos cargos, estás, provavelmente os únicos que eu conheci, justamente com o Ricardo Monteiro, que fizeram esse projeto, Quem? esse, com o Ricardo Monteiro, que fez a transição também, ficou baseado cá. Não sei quem Não sabe quem é. é. De uma vez a falar, Não, brincadeira, que já vos claro, claro. vi partilhar um Sim, almoço. sim, sim. É Portanto, verdade, é verdade. Um abraço. não, juntamente com o Ricardo, foste os únicos gestores de multinacionais de criatividade que estavam baseados em Portugal. Sim. Mas se tens uma vida, como disseste desde o início, um bocado aeroporto. Como é que tu geres isto? Menos mal, menos mal. Já foi pior. Olha, quando eu era diretor criativo da Europa, tinha uma geografia mais concisa e mais próxima, mas a minha vida era consideravelmente pior em termos pessoais. Porque a tendência, quando estás mais ou menos perto, vais a Londres, tens uma reunião ali de 2 horas, estão mais ou menos os programas, vou de manhãzinha, apanho um avião das 7, o que implica acordar às 4h30 da manhã, mas pronto, e venho à noite. E depois tens um dia para estabilizar, e depois no outro dia vais a Viena, ou no outro dia vais a Estocolmo. E chegas ao fim da semana e fizeste 3 viagens, e o fim de semana é para esquecer, estás de rastros. Uma geografia assim mais alargada. Ah, e Portugal estava na pontinha do mapa, não podia estar mais distante de tudo. Agora Agora ficar Portugal está central. no centro, e viajo de maneira diferente. Normalmente o que eu faço é. Faço uma viagem mais alargada, faço uma viagem de uma semana, às vezes uma semana e meia, e depois a região viaja até mim. Por isso, vou até Buenos Aires e tenho normalmente Afinal, ah, não, pensava que viajava até cá. Não, Era sempre responsável pelo turismo, afinal eras tu. não, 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 não. Apesar de fazermos muitas reuniões internacionais em Lisboa, sou um dos grandes contribuintes para o turismo de Portugal, mas sim, mas faço isso. Ou vou até Singapura e tenho 4 ou 5 marcados a viajar até Singapura. E normalmente o que eu faço é tento que essas reuniões coincidam com algum evento, alguma coisa mais que se possa aproveitar do que só a reunião de negócios, ou um festival, ou uma exposição, um happening qualquer que possa gerar também valor para além da própria reunião de negócios, inspiração, e que se possa sair um bocado desta caixa das holdings e dos negócios internacionais e assim. Diz-me uma coisa, estamos em final de novembro, início de dezembro. Sim. Qual é que é a altura que tu começas a ligar aos diretores criativos a chateá-los por causa de quê? Daqui a um mês para aí, em janeiro? Normalmente a partir das 9 da manhã. Ah, mas a altura do ano? Digas todo o ano? Cá é no dia seguinte. Normalmente é no dia seguinte. Se tu não estás com atenção, no fundo, o que é ligar a propósito de Cannes?
Não é ligar um mês antes do fecho das inscrições e perguntar o que é que há aí. Que é o que muitos networks fazem. Não, não, não faço isso. Não faço isso, até porque era um desperdício muito grande. O que eu faço é estar sempre ciente. Eu faço revisões, creative reviews, com alguns mercados mensalmente, com outros mercados 2 em 2 meses, com outros mercados 3 em 3 meses, dependendo do tamanho e da necessidade, e começo a identificar logo no início, logo na fase da oportunidade, aqueles projetos que acho que podem interessar para usar como bandeira criativa. E para submeter para festivais ou para meter no portfólio da És FCB tu que geres Global. esse processo? Para que festivais é que vão? Na FCB Internacional, sim. Todos os escritórios estão livres de tomar as suas Se eles decisões. querem gastar o dinheiro deles, é com eles, é É isso. com eles. Se Mas querem gastar o teu, és tu que decides. sim, mas no fim do ano, cá estou eu também para saber se eles gastaram bem o dinheiro ou não. Se tiveram um mínimo de conversão. Não é deitar dinheiro pela janela. E a FCB está a ficar cada vez melhor. Há 2 anos, acho eu. Há 3 anos fomos a segunda melhor network. No ano passado mantivemos, em termos de conversão, o dinheiro que gastamos em festivais. Que é para haver um limite, E para não entrarmos nisto como se fosse uma. falando, agora que aproveitamos e começamos a falar de festivais, e falando de Cannes, em primeiro lugar, a FCB foi provavelmente a network que eu me lembro este ano, quando o CEO da Publicis faz aquelas declarações, dizer que não Do escreve Arthur, mais e sim. que vai investir na Marcel, Sim. etc. E depois, no dia a seguir, o Martin Sorrell chega lá, camisa, arregaça as mangas e diz que aquilo devia passar para Paris ou Sim. para Londres. A única network que eu vi atravessar-se, pelo menos no primeiro momento, foi a FCB dizer: Sim. não, nós não concordamos com O eles. Carter Murray, o nosso CEO global, fez uma nota, uma pequena crónica, a expressar o nosso ponto de vista. E, no fundo, Qual é o vosso ponto de vista? Sobre Cannes, sobre São estas as transformações todas de campo. transformações já vem a posteriori. A questão era se Cannes devia existir ou não, se as agências deviam inscrever trabalho em Cannes ou não, se Cannes devia existir neste formato ou não. Foi tudo isso que se levantou. Portanto, o grupo Publicis disse que não ia entrar em Cannes durante 1 ano, ou 2, não se percebeu bem, houve duas Acho que elas versões. foram uma desculpa esfarrapada, aquela de criar. Que eu não sei o que é que eles vão criar, mas pronto. Mas é. Criar uma rede social para falar uns todos uns com os outros, Se não calhar têm razão, não sei. é? Eles saberão da vida deles. Certo. Mas acho que está a dar mau resultado já, porque vão perder muito talento que não tem o mesmo ponto de vista que tem o seu CEO global. E o nosso ponto de vista é que é importante haver um momento em que esta indústria olha para si própria. Se avalia, se compara, projeta futuro, projeta inovação, lança questões a si própria e à indústria maior que a rodeia, que é a indústria do marketing, e se apresenta ao mercado. Todas as Mas não indústrias achas. têm isto, a indústria automóvel tem isso, sempre, tem Tem muitos, vários, aliás. vários. Tem vários. A indústria farmacêutica tem isso, a indústria do retalho tem isso, a indústria da E comunicação muitos tem deles são em isso. Cannes, é uma coisa que as pessoas não E sabem. alguns são em Cannes. Já acho que fui um ano que fui uma semana mais cedo mesmo. Uma semana, não, 4 ou 5 dias mais cedo. E estavam a desmontar o festival anterior, que era os Leões da Construção Civil. Lá está. Então as praias estavam cheias de caterpillar. Sim, engraçado. Fenomenal, absolutamente É fenomenal. engraçado. E eu não tinha ideia. E depois dei-me ao trabalho de consultar as agendas, a agenda de Cannes, e perceber que aquilo tem desde o Campeonato Mundial de Hipismo até às feiras, tudo que é possível imaginar existir. Uma das coisas que se tem falado a propósito de Cannes e que gerou muitas críticas, não foram necessariamente as críticas que a Mas Publicis. deixa-me acabar, só para Sim. não ficar assim só um lado da coisa. Depois há o outro lado que é, Cannes é muito importante para quem começa a trabalhar em publicidade. Um, porque é o curso mais concentrado e mais eficaz de criatividade que eu conheço. Uma semana em Cannes é um curso intensivo que te serve pelo menos para esse ano, mas para alimentar uma carreira inteira. É se calhar também a bateria mais o recarregar a bateria mais rápido que existe para os criativos e é muito importante para quem está a começar lançar a sua carreira num ambiente como Cannes. Cannes define carreiras. Ganhar um lugar no pódio em Cannes não é indiferente. Em Portugal é engraçado.
ainda, mas há países em que carreiras são completamente lançadas a partir daquele palco. E é importante que a indústria tenha um palco desses para sustentar quem entra nesta indústria, e quem tem valor para mostrar. É importante para os jovens criativos, que tenham um acelerador de carreira, eu acho. Nisso não podia estar mais de acordo contigo. No entanto, sinto que no mercado português Sim. ainda existe muito o discurso de não é preciso ganhar prémios, o que interessa é o Não é preciso ganhar trabalho, prémios. mas ajuda. Ajuda, não Quando sei és um jovem quê. criativo e queres lançar carreira, neste caso específico. Tu podes retirar Cannes da Equação e todos os festivais criativos da Equação. Podes retirar. Durante algum tempo não faz mexer o ponteiro. Quem está já instalado vai ficar instalado por mais tempo. Quem ainda não está instalado e gostaria de estar vai ter mais dificuldade. Mas numa geração quase não se vai notar. O que sim, é que os standards da indústria em Portugal vão começar lentamente a ficar mais afastados dos standards, da indústria internacional. E, portanto, se calhar os clientes locais, quem mais beneficia em último grau pela existência de uma competição criativa, chamamos-lhe assim, porque eleva os standards, porque eleva o valor, Leva o critério. porque inova. Se calhar os clientes locais ficam um bocado afastados disso, não notam tanto, mas os clientes internacionais começam a não ter nesta geografia quem os sirva ao nível que eles estão habituados. E se calhar começa a vir mais coisas de Madrid, e começam a vir mais coisas de Londres, e começam a vir para serem implementadas cá. Não é difícil que isso aconteça. Por isso é uma escolha, mas para muita gente não faz mexer, eu percebo isso. Aliás, mexer até é mau. Quem está instalado. Sim. Muitas vezes não gosta que se mexa, porque já está instalado. Isso é um problema de Portugal, não é só na publicidade. E não é só Portugal, Temos uma geração inteira com dificuldade em começar a sua carreira e a lançá-la com efetividade, porque há muita gente instalada que está agarrada também e não há espaço para todos. E, portanto, há um sistema, não digo pensado, mas que acaba por existir, que tem essa consequência. bem, é uma coisa que é transversal, como tu dizias, não só publicidade, né? Basta olhar para a nossa Assembleia da República e verem todos os grupos parlamentares que têm lá tipos que são há 30 anos deputados, portanto, não têm muita vontade de dar lugar a novas gerações. E estamos a falar de cana ainda, uma das críticas que se apontava e dizia até há pouco, contava não pelas holdings em especial, mas pelas pessoas que falavam, pelos criativos que estavam no festival, era a presença excessiva de dois grupos. Do grupo das tecnológicas, ou seja, quem chegava este ano via a praia era da Oracle, a praia principal, a roda era do Snapchat, havia tecnologia em todo lado, a Microsoft também tinha o DocCountain, uma área enorme, portanto, as tecnológicas estavam em um grande peso, e por outro lado eram as consultoras. A Accenture marcou presença este ano, fez questão de fazer mais Sim, fireworks do que era normal, e a Deloitte também fez algum fireworks, a Price também se fez mostrar um bocadinho. Como é que tu olhas para isto? Acho que o festival estava descentrado não, daquilo que devia estar. não, não. Acho interessante. É verdade que havia uma novidade em termos da proporção, mas eu acho que é mais no lado, quando tu dizes festival, dizes também festa. Portanto, nós em Cannes também se celebra esta indústria. Não apenas competimos, não apenas aprendemos, celebramos também. Há um lado de festa, há um lado de Oscars, há um lado de algum brilho, de glamour. Eu acho que nesse lado é verdade. As praias que antigamente eram alugadas pelas networks foram alugadas pelas tecnológicas. Mas eram praias e bebia-se rosé e fazia-se algum E networking. continuo a saber fazer. No que era o core do festival, a grande percentagem do que está ali a passar tem a ver com agências de publicidade. Eu gosto muito da expressão antiga, agências de publicidade. O trabalho que estava a ser premiado das agências de publicidade. E é verdade que há trabalho premiado agora que vem das agências de publicidade que existem dentro dos grandes clientes. A Google tem a sua agência de publicidade, a Facebook tem a sua agência de O publicidade, Twitter este o ano Twitter tem a teve sua um agência de grande sucesso publicidade. em casa. Não teve um grande sucesso. Quando está a ter um sucesso que é inusitado e nota-se muito. Mas Não era esperado, pelo menos. percentualmente, em relação ao investimento que fazem ali, estão muito, muito longe. E mesmo se não for em relação ao investimento, se vis o conjunto do trabalho que é premiado, são poucas as peças que são premiadas. Estão premiadas cá em cima, é verdade, e notam-se muito. Isso é um lado. Portanto, eu acho que são players que estão a chegar e têm que se afirmar, têm que falar alto, têm que gritar, têm que
têm que fazer fireworks, como tu dizes, para existirem. Se entrarem com o mesmo nível, com o mesmo tom e o mesmo nível de volume de quem já está no mercado, de quem não se fazem ver. Não se nota tanto, não se nota tanto. Onde eles iam ter uma presença muito forte era na inovação, nos Innovation Lions. Mas aí, inclusive, vi o contrário, que é agências de publicidade a marcar presença. Numa coisa que devia ser quase exclusiva deles, porque é o core deles. Portanto, acho que temos que olhar com algum pragmatismo ainda para isso. O que sim, é o dinheiro neste momento. Eles estão a investir muitíssimo, têm uma base de negócio que não é a da criatividade. O dinheiro vem de outro sítio, mas estão a investir muito na criatividade e estão a investir muito em se afirmarem como players. Isso será bom para a indústria ou será bom? Acho que tudo que chocalhe é bom. Depois o que fica não sei. Mas tudo o que chocalhe é bom. Mas eu lembro que aqui há uns anos já se dizia que a televisão estava enterrada. E que acabou a televisão e que agora era um esquema. E de repente, à medida que estas audiometrias do lado mais social e mais tecnológico começam a ser questionadas e refutadas, e há grandes clientes no mundo que começam a aprender a navegar neste novo universo, afinal a televisão não é assim tão... não está assim tão moribunda, e afinal é um bocadinho mais fiável, e afinal há ali há uma outra maneira de olhar para as coisas. Portanto, acho que... Um exemplo, se calhar, é o da rádio até, não é? E a rádio, por exemplo, em Portugal é brutal a forma como cresceu nos últimos anos. Uma coisa que é interessante, quando nós olhamos para o... As consultoras, tu me perguntaste. Pensei que está junto do mesmo saco. Não está mesmo. Tem algo em comum com as tecnológicas, que é a base do seu negócio, portanto, aquilo que o justifica em termos de negócio, não tem a ver com o negócio da criatividade, ainda. Portanto, o dinheiro vem de outro sítio. Será agora... fazem tudo, na verdade. Não fazem tudo do ponto de vista de modelos de negócio, fazem vários modelos de negócio, várias áreas. Mas está muito, muito bem estipulado de onde é que vem o sucesso do negócio de uma consultora. Uma coisa que uma consultora não faz é assumir risco. Ponto. Porquê? Porque não é inerente à sua maneira de estar no negócio. As agências de publicidade, por definição, assumem risco, vendem criatividade. A criatividade, por mais que se tente fazer disto uma ciência e se fale em data e analytics e outras coisas, não é. Não é, porque as pessoas não estão paradas sempre no mesmo sítio. As pessoas avançam inexoravelmente nas suas vidas, nos seus pontos de vista, nas suas maneiras de ver as coisas. O contexto altera-se constantemente, ao segundo. E, portanto, tentar providenciar uma exatidão, uma mensurabilidade, às vezes é um gesto fútil e enganador. Portanto, a criatividade tem uma componente de risco e tem sempre que ser assumida. Boa criatividade tem que ter uma componente de risco. Acho que os autores não vão fazer essa travessia. Tenho muita dificuldade em pensar que uma consultora vai assumir risco no seu negócio. Acho que as consultoras podem ser parceiras nas decisões de assumir algum risco nos negócios dos seus clientes. No seu próprio negócio, tenho alguma dificuldade. Mas se o fizerem, e os que souberem fazer, e risco não é risco de perder, risco é aquela coisa que não acontece exatamente como tu tinhas pensado, aconteceu de outra maneira, e permite tirar alguns learnings, e permite criar um avanço nos teus mecanismos, na tua maneira de trabalhar, e o que fazes hoje já não é o que fazes amanhã. E risco é aquilo que tu não controlas exatamente. Tens é que ter instrumentos para navegar dentro disto que tu não controlas. Isto demora muito a aprender. Muito. Enquanto estrutura, e não são pequenas consultoras que vão entrar, são as grandes consultoras. São coisas que estão escritas, princípios que estão escritos em livros. Estão a entrar todas, não é? As grandes, as médias. Sempre, nestas alturas, achas sempre que estão a entrar, é que eles estão a entrar, e se eu não entrar, o que é que eu estou a fazer? Tenho que entrar também. Posso estar a perder alguma coisa. Mas vamos esperar que isto consolide. Outra coisa que pode acontecer é não só entrarem, é comprarem. Fala-se bastante, né? Portanto, o Web Summit, aliás, foi marcado por isso. Sim, teve cá a Susan Criddle, da FCB, também, e um dos temas que se falou mais na parte de criatividade, de marketing, se quisermos, do Web Summit, foi precisamente a questão de haver uma previsão de que em 2018 uma das grandes
os grandes holdings da publicidade mundial que fosse comprado, seja a Interpublic, Omnicom, Publicis ou a WPP. Como é que tu olhas para isso? Achas que, primeiro, se achas que é possível, se há dimensão de se tornar-se possível, neste momento, se as holdings estão possíveis para, e depois, por outro lado, o que é que isto vai significar? Vai ficar tudo na mesma? Só mudou o dono? Ou onde se vão se transformar essas holdings? Sim, estava aqui há um par de semanas a falar com um dos meus mentores nesta indústria, que é o Jonathan Harris, que se reformou de Global Chairman, e ele dizia-me que um dos momentos de clarividência na sua carreira foi um momento em que ele estava a consultar as 500 maiores americanas, uma revista com as 500 maiores, e ele não encontrava a sua agência. E não encontrava a sua holding. E a última das 500 maiores, quem ocupava o número 500, era uma empresa que essencialmente vendia pickles para o mundo todo, e era 10 vezes maior que a holding da agência, a holding que detinha a agência onde ele estava. E isto dá-nos, se calhar, uma ideia de proporção. Nós achamos que este negócio é uma coisa enorme, que a WPP é um gigante. A WPP, comparado com qualquer uma das consultoras, é, Não são os pelo tipos dos menos. picos, eu como muitos picos, Exatamente, portanto. exatamente, mas comparado com algumas das consultoras, é um décimo, ou menos que isso. E, portanto, as holdings, neste momento, que são empresas eminentemente financeiras, não são agências de publicidade, detêm agências de publicidade. As holdings estão baratas. Desde o fecho do primeiro semestre de 2017, houve uma perca de valor grande de toda esta indústria, entre 20 e 30%, dependendo da holding que falarmos, o que as tornou muito baratas. Se alguém quiser comprar, e se não houver uma inversão nesta tendência no fecho do ano, Se continuar assim, a Altice provavelmente ainda compra todas. a Altice também está barata, não está? Eu acho que está. Está cara, tem muita dívida. Pronto, Tem esse lado que é existe uma complicado. confusão grande nos mercados, digamos assim. Falando agora, deve ser. Mas Continua. acho possível, acho perfeitamente possível. O que não vejo é que altere muito, porque se tu pensares, e vou falar da minha network, que é o que me parece que é justo. A minha network é detida pela IPG. Para quem não sabe, tem FCB, McCann. A FCB, a McCann, a Loewe, e muitas, RGA, muitas outras. Tem uma componente muito grande do seu portfólio em agências de comunicação, agências de branding, agências de publicidade. Quem se senta na Interpublic sabe de publicidade por inerência, mas não é o seu core é financeiro, o seu core é uma gestão de ativos, é relações com investidores, é Wall Street. Portanto, se esta empresa que é Wall Street, que é a nossa dona, passar a ser uma outra empresa, essa outra empresa será Wall Street também. O que é importante é que saiba deter os seus assets, que não lhes retire valor naquilo em que eles o têm e que aumente valor naquilo em que pode contribuir. Mas não muda muito. A estrutura acionista não vai mudar muito a condução das agências. Pode influenciar, como eu dizia, na gestão de risco, por exemplo, em alguns dos princípios de gestão de risco. Mas aí vivemos em concorrência. Logo se verá quem vai saber fazer e Eu se vou-te é. fazer uma provocação por causa Provoca à disso. vontade. Eu vi um artigo bem escrito, um bocado polémico, na campanha do diretor de estratégia da BBH Londres, 2 ou 3 semanas. E o título do artigo era Nós Somos Todos Consultores. E o que ele dizia, basicamente, com as entradas das consultoras, é que não lhe afligia, porque vinham fazer um trabalho que já era feito para as agências de publicidade, porque as agências de publicidade já eram serviços de consultoria. E que não eram serviços criativos, que os serviços criativos eram os museus e as galerias de arte. Tu concordas com isso? Não, Ou... não. Quer dizer, concordo que isso seja do ponto de vista de um planner, ou que seja o pretexto de uma crónica, é um pensamento, não sei. Trabalhando nele onde trabalha, se trabalhar na BBH Londres, ele sabe que a única coisa que tem para vender, o seu único produto, a única coisa que ele pode brandear, pôr um preço, fazer um packaging e entregar, é a criatividade. E portanto, é verdade que nós somos consultoras. Nós não estamos no capital social das empresas com que trabalhamos.
Nós vamos lá fornecer um guidelines, sugerir métodos de atuação, sugerir direções, mas nós somos externos. Portanto, nós apresentamos como consultores nesse sentido. Agora, em relação àqueles que usam o título de consultor no cartão, se calhar nós perdemos foi a noção de como é que deveríamos ser remunerados. E não estamos a ser remunerados como consultores, não em função daquilo que entregamos, estamos a ser remunerados em função do tempo que trabalhamos para clientes. Grosso modo, é isso que nos distingue. Estamos mais próximos de advogados do que consultores. Sim, e um consultor, tal como nós, são produtos, não lhe quero chamar serviços, mas é um produto de valor acrescentado. É um produto que entrega valor. No fim de fazer o seu trabalho, está lá valor que não estava antes. Valor de negócio efetivo, mensurável. Nós não somos pagos pelo valor que criamos, nós somos pagos pela quantidade de tempo que trabalhamos, para os nossos clientes. Aí, se calhar, até acho que haverá algum benefício em que as consultoras entrem neste negócio, porque elas saberão fazer melhor esse lado do Mudar retorno o sistema de e a remuneração. maneira como nós nos remuneramos. E é importante. É importante. Sendo agora das consultorias, voltando à FCB, Sim. a FCB passou por uma formação, diz-me tu, há 4 anos, precisamente quando tu assumiste funções, Sim. e tu foste o responsável pelo branding novo da Sim. FCB. Como é que foi conduzir esse processo? Já agora deixo-me dar os parabéns, que eu gostei muito, e gostei muito do Obrigado. filme que Obrigado. apresenta o branding, principalmente do Sim, filme, das linhas. sim. Sim. Primeiro foi um momento de alguma honra. Eu trabalho nesta empresa há muito tempo. A empresa foi mudando muitas vezes, mudou de donos, mudou de nome, mudou de orientação, manteve uma cultura, e eu já assisti a muitas alterações. E o facto de estar nessa posição, não foi a primeira vez, foi a segunda vez, honrou-me muito por poder fazer esse trabalho, e por ser um fator de coesão, poder ser um fator de unificação da network. Porque quando fazes o trabalho de rebranding, é também um trabalho de realinhamento, redirecionamento, e isso foi bom. E depois eu conheço muita gente já nesta network. Foi bom ter este cliente com muitas cabeças, que tinha que ter serviço entregue na Ásia, tinha que ter serviço que fizesse sentido na América Latina, tinha que ter serviço que funcionasse nos Estados Unidos. Quando olhei para o vosso branding na altura, o que eu senti, sem ser um grande especialista em design, foi que foi uma pedrada no charco, num sentido que era, eu olhava para as outras networks todas e era tudo preto e branco. BBH preto e branco, aqui que eu é preto e branco, ali eu vi preto e branco, estamos sendo preto e branco completamente azul, mas era tudo preto e branco. E uma indústria criativa que se quer alegre, divertida, em certa medida, era tudo preto e branco. E vocês, falta de cor, não tiveram. Não, não, não. Não podíamos ser mais gritantes. A cor não aparece por oposição às outras. Não, que não acho que tenha que se olhar para o mercado quando se faz um gesto destes, mas não foi por oposição. Eu acho que a maior parte é um dos problemas da nossa indústria, que acha que é uma indústria cool. E em alguns aspectos até é interessante. Vivemos num mundo interessante, todos nos temos como pessoas interessantes, e pronto. Mas na realidade nós não somos uma indústria cool. Uma indústria cool é a indústria dos iates, ou a indústria da moda, e mesmo essas têm algum sentido de humor a si próprio, em relação a si próprios. Aquelas cores, no fundo, eram para espelhar a diversidade da network. Nós somos a segunda mais antiga agência do mundo. Já passamos por muita coisa. Temos escritórios em 98 países, 120 e tal escritórios. E, no fundo, queria que tivesse no logotipo um reflexo, uma expressão da nossa crença em que a nossa força está em ser locais. Por isso, nós não olhamos para nós achando que somos grandes e que somos um conjunto de muitas coisas. Nós somos bons, efetivos, a ser tido em contas como player, se formos bons localmente. E então aquelas cores todas, no fundo, expressava a diversidade de geografias, Vocês ficam a ter ali um desafio culturas. também, não é? Porque a maior parte das networks, ou uma grande parte das networks,
tem pura e simplesmente o nome da network e antes ou depois a cidade ou o país. Sim. Certo? E vocês, para além disso, têm os afiliados e. Nós temos uma arquitetura de marca que permite ter isso. Temos uma FCB Inferno. Inferno, que é o resultado de uma fusão. Portanto, foi um novo modelo da GESA que se criou. E, portanto, a arquitetura de marca permite isso. Ou temos uma FCB Lisboa, ou uma FCB Nova Iorque. No fundo, é só a geografia, é respeitando um mercado. A FCB Nova Iorque chamava-se antigamente FCB Garfinkel, já depois dessa. Tem alguma ainda com o nome O do. Garfinkel tinha a ver com uma pessoa, era o nome de um talento, de uma pessoa que nós, na altura, tínhamos posto à frente dessa unidade. E a arquitetura de marca permitia isso, pôr o nome de uma pessoa. Quando tiveste cá essa na FBS, certo? Mas isso foi uma circunstância de negócio, foi a fusão da Edson Com a com a FCB. FCB, mas não era uma circunstância da arquitetura de marca, não tinha que ver daí. E temos também, por especialidade, temos uma FCB Red que é especialista em retalho, uma FCB Health que é a maior unidade de health care do mundo, tem seis sub-holdings. E portanto, é uma arquitetura de marca que permite identificação a partir de vários ângulos. Estávamos a conversa para o outro lado, que é uma coisa que acho que a maior parte das pessoas não sabem sobre ti. Tu és designer de origem. Eu sou designer de origem. És provavelmente dos únicos, pelo menos que eu te conheça, diretores criativos globais de publicidade que são designers de origem, de editorial, né? Portanto, queres contar um bocadinho aqui, assim, resumidamente? Puxa, bom, eu estudei para ser designer. Enquanto ainda estudava para ser designer, já era designer, já comecei a trabalhar. Fui fundador do que se chama agora uma boutique. Eu chamava na altura um atelier com dois outros designers, o Duarte Pinheiro de Melo e o Victor Higgs. Depois, por circunstâncias da Defesa Nacional, tivemos que interromper essa abertura desse. É uma forma chique de dizer que foram para a tropa. Foi, basicamente. Mas o ateliê continuou. A certa altura, separámos-nos. O Duarte seguiu para a publicidade diretamente. Foi, se não me engano, para a Thompson. E eu mantive o ateliê, mas quis especializar-me em editorial. E fui, na altura, trabalhar para a Lusomundo, que tinha o Diário de Notícias, tinha o Jornal de Notícias, uma série de revistas, e que estava em reformulação. Trabalhei 6 anos, mais 6 ou 7 anos. O plano era trabalhar 1 ano ou 2 e aprender, e depois seguir. Mas acabei por ter a oportunidade de fazer coisas fantásticas e trabalhar com gente fantástica, e fui ficando. Desde sair da universidade fui sempre dando aulas também. Até à altura em que o Edson ATI abriu a Edson Comunicação, e aí fui totalmente aspirado para dentro deste mundo da publicidade, ainda enquanto designer. Querias uma desculpa para trabalhar em Cascais, era Queria isso? uma desculpa para trabalhar em Cascais. Exatamente. Lembro perfeitamente da minha vida estar um caos e estar sempre atrasado, chegar atrasado a sítios e dava aulas e tinha o ateliê e tinha a Lusomundo, e a Lusomundo tinha o Jornal de Notícias que era no Porto e andava. E houve esta oportunidade de trabalhar com quem eu gosto e com quem eu respeito, de aprender e de trabalhar ao Cascais. lado de casa. E foi um tempo fantástico. A Edson acabou por ser comprada pela FCB. Passei a ser diretor criativo de uma unidade que era design e mais alguma coisa. No fundo, era quase tudo menos above the line. Na altura, havia esta circunstância de dividirmos por disciplinas, o que fazemos não era tão forte. E no fundo, era diretor criativo de tudo menos above the line. Isso era o Edson Ataíde. Quando o Edson saiu, eu fiquei CD. Portanto, eu nunca fui diretor de arte, nunca fui copywriter, se bem que trabalhava já em agências há 5 anos, quando passei a ECD. Como é que um Mas designer. tenho muitas saudades dos meus tempos de design e especialmente do editorial. Eu percebo isso. Mas há aqui uma lógica que é complicada. Que quem está no design, eu percebo um diretor de arte que de um momento para o outro chega a diretor criativo e vai aprovar a rádio, porque fez parte da vida dele. Ou ao Sim. contrário, um copy que vai aprovar uma imprensa, Sim. o layout de uma imprensa. Agora, como é que um designer vai aprovar. Como é que aprovava as rádios? Foste aprender ou. Fui aprendendo. E por exemplo, é engraçada essa pergunta porque eu trabalhei com jornalistas 7 anos, 7 anos.
E trabalhei com o mercado editorial desde essa altura, sempre, já do lado da agência. Nunca deixei de ter marcas de mídia como clientes. E portanto, se tu pensares bem, é o lado que as pessoas pagam para ver, não é o lado que nós ocupamos como publicitários. Mas quando eles compram uma revista, eu percebo a linguagem de quem comprou uma revista. Aliás, o meu trabalho é o trabalho que é pago por quem compra a revista, enquanto designer, ou enquanto jornalista, ou até um trabalho intrusivo. No rádio é a mesma coisa. Certo. Estás a comprar Nós o tínhamos a tempo das TSF. pessoas, estás a comprar atenção. Portanto, eu percebo exatamente o meio e eu percebo exatamente o consumidor. A diferença do trabalho de design e do trabalho de publicidade é que o trabalho de design é feito e pensado com duas diferenças essenciais. Um é mais perene. O trabalho de design é um trabalho para ficar muito para além do seu lançamento. O trabalho da publicidade é uma coisa Faz 2 semanas a fugaz seguir. e para o momento. E a segunda coisa é que o trabalho de design é feito em busca de uma certa eficácia. Para ser reproduzido, para ser percebido, procura-se uma certa eficácia. Há uma metodologia que busca a eficácia. A Por isso é que se publicidade fala tanto design busca thinking. mais o barulho, o falar mais alto, mais próximo, mais ocupar um certo espaço e em concorrência. Eu tive que me adaptar a isso, mas eu lembro perfeitamente de estar habituado a escrever, porque também escrevia, e ter que me habituar à publicidade que era mais leve, mais Tive muito esse problema no início de sim. carreira. O meu problema maior foi trabalhar com fotógrafos, acreditas? E realizadores. Eu estava habituado a um certo tipo de postura, mais editorial, mais de assinatura, e quando entrei num lado mais comercial, tudo aquilo parecia mau, Afinal, eles fazem o que eu quiser. não, parecia mau. Não tinha identidade, não tinha sumo, não tinha o porquê, era feito para Não ser tinha igual a uma patina, ideia não tinha de alguém. patina, né? E tive-me a habituar a isso. E hoje sei que também que não é assim, pode ter identidade e pode ter muito valor, mas lembro-me de habituar, não foi nada difícil. Rádio não foi nada difícil. Agora vou-te perguntar isto à programa de jogador de futebol. Sim, sim. Quer dizer, o Luís Silva Dias Sim. tem InDesign instalado no computador, ou não? Tem. Pensava que tinha de deixar Deve com ter esta. uma versão. Estás-me a mentir a Tem uma tapar, versão, deve ter a versão original. Não, mas ainda usas esses programas do dia a dia, ou não? Às vezes apetece pegar no layout e dizer, está cá isso. Às vezes apetece. Não, não, mas isso eu faço. Isso eu faço. Por uma questão de conforto, que às vezes estou a fazer uma revisão de alguma coisa e há ali uma peça que não está como eu acho que podia estar. E em vez. E normalmente, como estamos a falar por Skype, ou estamos a falar por telefone, ou falamos, eu fiz, olha, deixa-me fazer aqui uma série de coisas e depois falamos. E faço, e mexo, e não me caem os panos de salame por causa disso. Acho que acelera. Quando posso ensinar, ensino. Quando tenho mesmo que fazer para mostrar o que é, faço. Não sei, sem problema nenhum. Sem problema nenhum. Mas agora estamos a entrar numa fase final da entrevista e eu queria falar aqui um bocadinho. E digo já, do que eu faço, dos Sim. momentos que eu mais aprecio, é aqueles momentos, ou estamos num pitch internacional, ou estamos num momento em que acabam-se os títulos e entram numa sala meia dúzia de pessoas para trabalhar efetivamente, de manga arregaçada. Isso é o que eu gosto mais de fazer, continuo a gostar mais de fazer. Queria falar agora um bocadinho contigo sobre a realidade de Portugal. Tu és Sherman, da FCB de Lisboa ainda. Ainda não. Das que é Sherman da FCB de Lisboa. E a FCB de Lisboa, nos últimos 3 anos, teve uma transformação muito grande. Com o regresso do Edson, com a entrada de novas contas, o protagonismo, o próprio protagonismo da agência no mercado cresceu muito. Está aos prémios, tu dizias, quer da indústria nacional, quer lá fora. Da ontem, One Show, né? Deixou 3 shortlists para perceber. Deus queira que corram bem. Como é que tu olhas? Como é que tu olhas para isto? Este processo foi todo pensado? Estava pensado para acontecer assim? Pensadíssimo. Pensadíssimo. Bom, primeiro, a FCB de Lisboa não funciona sozinha. Portanto, foi preciso realinhar e quase a criação desta FCB Internacional para dar um mandato com alguma claridade, com algum foco a cada uma dessas unidades. E a FCB de Lisboa levou esse foco e esse mandato muito, muito a sério. E portanto, pôde trabalhar em função disso.
O Edson Ataíde, porque para mim foi uma escolha fácil. Fácil no sentido em que, óbvia, se eu queria procurar alguém que tivesse uma genética parecida com a da FCB, alguém que eu soubesse que fosse entregar muito e bem no campo da criatividade, alguém que criasse atenção a esta equipa a partir deste mercado. Alguém com experiência que tivesse que ensinar, tinha que ser o Edson. A partir daí, tudo seriam segundas escolhas e essas seriam mais difíceis. E tive a sorte do Edson estar numa daquelas fases da vida dele em que até tinha decidido trabalhar em publicidade e as coisas amarraram-se e até hoje estão correndo muito bem. O que é que nós podemos esperar da FCB? Eu já fiz esta pergunta aqui ao Edson. O que é que podemos esperar da FCB em Portugal nos próximos anos? Eu acho que é realmente a pessoa que tem que responder. Eu tenho um carinho muito grande pela FCB Lisboa, tenho um cordão umbilical ali ligado, mas a FCB Lisboa é uma unidade, para mim, tem que ser uma unidade como outras unidades. Não devia ser diferente da FCB Lisboa, da FCB Espanha, da FCB Zurique, da FCB. Fisicamente trabalha junto, em casa ou na FCB Lisboa? Eu tenho a minha sala na FCB Lisboa, mas essa sala chama-se FCB Internacional. Quando as pessoas lá vão, eu digo agora vou entrar na FCB Internacional. É tipo as embaixadas, muda de país. É um bocado isso. É um bocado isso. Portanto, isso existe. E há ali pessoas que trabalham na FCB Internacional. Pronto. Mas trabalho muito em casa, mas trabalho no aeroporto, trabalho onde estiver. Tenho a sorte de não precisar de estar Tem nenhum sítio em em concreto. nenhum sítio em concreto. E depois há alguns escritórios que têm também algumas salas que não são minhas, são de algumas pessoas, mas que eu trato como minhas. Se vou a Nova Iorque, tenho a minha sala. Se vou a Chicago, tenho a minha sala. Se vou... Isso ainda existe. Consegue-se. Ainda consigo ter isso. Uma pergunta que tinha aqui era. Mas tanto quanto possível, sempre que eu posso mandar na minha vida, estou em Portugal. Tens de trazê-lo mais cá. Porque assim consegues convencer a TAP e ganhas a Mas conta. olha que eu Já trago pensaste muito, eu nisso? trago muito. Tens de convencer, tens de dar esse argumento. Sim. Quantas milhas é que tens do cartão? Não faço ideia. Mas deve ter E muito. tenho vários cartões. Eu dependo muito do sucesso da TAP. É das empresas que eu mais me interessa e que estou sempre em cima porque tem a ver com a minha qualidade de vida. Mas sim, viajo muito. Vejas sempre que fazes questão de viajar com companhias portuguesas, ou não? Sempre. Se puder, então, se estás em Lisboa, eu diria que 2/3 dos voos tens que sair daqui com a TAP. E depois eles têm os codeshares e assim. Às vezes é mais difícil se vais para o Médio Oriente, se vais para a Ásia. Mas sendo possível, tento que Viajar. seja com a TAP. E gosto muito da TAP. Eu sei que gostas muito da TAP, mas agora é que eu pergunto. Gostas muito do mercado português, não é? Qual é que é a análise que vês de fora? Abstraindo da FCB, estão da Sim, FCB aqui. sim. Como é que tu olhas neste Olha, momento para o mercado português? gosto dos criativos portugueses, gosto de trabalhar com criativos portugueses e gosto de trabalhar com criativos que aprenderam ou estão habituados a trabalhar em Portugal, não necessariamente portugueses. Acho que nós estamos a viver um problema, estamos a aumentar e a criar esse aumento desse problema neste momento do lado do marketing, muito seriamente. E acho que todo este revirar da nossa economia ainda não está a funcionar em cima do valor acrescentado. E acho que a publicidade é, eu já disse há pouco, uma expressão de valor acrescentado, é um negócio de valor acrescentado, o marketing é essencialmente isso, o marketing não é um centro de custos, o marketing tem que dar retorno, o marketing cria o retorno, cria a margem. E em Portugal E constrói a marca, não é? ainda somos muito aqueles que fazem os sapatos, mas depois são vendidos por uma marca inglesa, ou por uma marca espanhola, ou por uma marca. E esses têm o valor acrescentado. E somos ainda um centro de custos. E Mas acho que tem portanto, muito essa mentalidade portuguesa. temos profissionais de marketing que, por muitas circunstâncias, acho eu, alguns por formação, que não a têm, outros por estarem muito fechados em Portugal, não terem tido acesso a uma carreira internacional, não terem visto outras coisas, pelas estruturas como as empresas determinam o seu campo de ação,
pequeno e sob pressão, outros por medo, se calhar a grande maioria por medo, não Mas estão a pode fazer ter, marketing, não se está a não fazer pode ter a marketing. ver com o facto, a maior parte, pelo menos é o que eu noto, que muitos, ou uma grande parte, dos diretores de marketing são tipos que vinham das vendas, ou são diretores comerciais que acumulam a direção de Não marketing, sei se ou são. são tipos que vêm das vendas. Tenho a ideia que muitos são. Não sei. Isso, eu acho que isso já vinha de uma cultura dos anos 80 e 90, era assim. Agora não necessariamente. E aprende-se marketing em Portugal, e aprende-se marketing nas multinacionais, e toda a gente roda muito. Acho que houve coisas que mudaram, que pôs uma grande pressão em cima dos profissionais de marketing. Um diretor de marketing tem uma vida útil de mais ou menos 2 anos na Europa. Não sei se em Portugal é assim ou não, mas tenho a ideia que sim. Ou seja, a sua carreira num dado momento é muito curta. Num dado lugar é muito curta. E, portanto, é sempre quase uma gestão da sua própria posição, mais do que trabalhar em marketing, que eles estão ali a fazer. Mas sei-te dizer que isso é verdade. Estou muito preocupado com os profissionais de marketing e com a maneira como o marketing não está a ser feito. Não se faz marketing. Se tu olhas para a comunicação, para a publicidade que vês na rua, é muito raro o anúncio que não tenha lá um número. Mas um número é uma afirmação, de quebra de valor. Só se justifica por um número quando o teu número é menor que o número do teu concorrente. E o teu concorrente vai reagir pondo um número menor e estás. Jorge Coelho de Ogilvy dizia que havia dois tipos de deadlines na rua, que eram os que acabavam em euros e os que acabavam em percentagem. Tem muita razão. Tem muita razão. Isso preocupa-me bastante. Ou seja, ninguém está sentado a pensar onde é que estão os meus argumentos para merecer mais. Está tudo pensado. Está tudo sentado a pensar como é que eu consigo ainda baixar mais o meu valor do que o meu concorrente conseguiu. Porque esse é o único argumento que se está a ter. Isso é aflitivo. E eu sei que nós vimos deprimidos de uma crise financeira e que resultou em económica também, mas isso já existia um bocadinho antes, a tendência. Está-se a criar uma terra de cegos. Eu espero que apareça alguém que tenha olho do lado do marketing, porque isto é uma oportunidade muito grande. Está-se a perder muito, muito valor e muito dinheiro nesta indústria, acho eu, por causa da maneira como não se está a fazer marketing em Portugal. E assim, num minuto, as agências, olhando para as agências portuguesas, não, que não falo desta vez E estou a específico. generalizar, que é um perigo sempre, e não devia fazer, há exceções. Certo, mas as Mas, agências normalmente confirmam as regras, sim, não é? sim. A pergunta que eu te fazia aqui era: do lado das agências, primeiro, como é que tu olhas para as agências nacionais e perante um setor de marketing que está, fizeste aqui mais ou menos o estado de arte no nosso setor de marketing, como é que as agências podem sobreviver neste modelo, ou podem crescer neste modelo? Eu acho que a grande maioria das agências está em modo de sobrevivência. Que não é exatamente a melhor altura na vida de um negócio, para se afirmarem, para se expressarem, para terem pontos de vista, para fazerem escolhas. Quando estás em modo de sobrevivência, estás a gerir, uma espiral, e estás à procura de maneiras de sair dessa espiral. Eu acho que não é mau, às vezes refresca os negócios e as razões dos negócios. Muitas vezes obriga a aprender e obriga a agilizar e a encontrar eficiências, mas se estamos nisto há demasiado tempo, passa a ser um princípio de atuação, passa a ser um modus operandi, e se E estamos contamina o resto do mercado. e contamina o resto do mercado. A ideia que eu tenho, por exemplo, olhando para os jovens criativos, é que se tu és formado nessa cultura, a partir daí é a única cultura que tu conheces. Portanto, é aquela que tu vais perpetuar quando fores diretor criativo, quando tiveres a tua agência, Totalmente vais razão. sempre perpetuá-la. E portanto, esse é o perigo. Se estás demasiado tempo a viver isso, passa a ser a tua vida. Durante muito tempo, nós tínhamos aqui uma desculpa que era: ah, não, nós somos pequeninos. Era a desculpa do futebol também, nunca ganhamos nada. O que interessa é participar. Os criativos portugueses tinham assim os ombros um bocado para baixo, uma certa falta de autoestima. E depois começaram, por força da crise, lá está, não é necessariamente tudo mau, por força da crise, foram obrigados olhar mais além. E perdemos muito talento porque emigraram, isso é triste, mas é bom para eles porque tiveram oportunidades noutros sítios e tiveram oportunidades de mostrar enquanto talento. E tu tens imensos casos de portugueses criativos que se ingraram e que vão ter um retorno descomunal e muita consideração, pelo mercado global. E que cá já existiam enquanto criativos, mas não eram isto que estão a ser agora. E portanto, isto diz alguma coisa, diz que a culpa não era deles. Ou seja, que não se estava a retirar deles o valor todo que eles tinham Para dar. para dar. E outros mercados estão a fazer isso.
Essa desculpa teve que deixar de existir. Mas eu acho que um dia, tal como toda esta geração, para além da publicidade que emigrou, um dia alguns deles vão retornar, vão voltar e vão trazer coisas. Vão trazer um oxigênio, vão trazer mais conhecimento e outra postura, etc. Na minha terra, quando voltam os imigrantes, normalmente trazem um Mercedes. Não, menos mal. Trazem um Mercedes, mas trazem festa e depois tu também queres um Estou a brincar Mercedes contigo. daqueles Estou a e brincar contigo. trazem ali um. Não, Sim, mas trazem uma trazem. motivação acrescida. Sim. Os que cá ficam. E eu acho que quando eles voltarem, a nossa indústria vai lucrar imenso com isso. O problema é que entre agora e eles voltarem, há uma geração que vai ser formada, como tu dizes, que eu vejo com alguma apreensão. Normalmente, os jovens criativos que falam comigo, que me pedem conselhos, eu Eu ia te sou muito perguntar isso, avesso, mas agora continua, continua. sou muito avesso a dar conselhos, mas um conselho que não me custa nada dar é vai começar a tua carreira ou continuar o teu começo noutro sítio, vai ver outras coisas, vai trabalhar noutros mercados, vai aprender noutros sítios. E seguramente, mesmo que isso não seja o teu ideal de vida, quando estiveres a trabalhar outra vez em Portugal, vais lucrar imenso com o facto de teres visto outras coisas, porque falta muito em Portugal, e ainda falta, é verdade. Há coisas que nós não temos, há coisas que os clientes não pagam, não sabem que existem, que não. Uma última pergunta, agora Sim. que estamos a apertar este tempo, eu ia te perguntar dos jovens criativos, mas já me deste a resposta. Há potencial para não só os profissionais serem exportados, mas para as agências portuguesas, inclusive a FCB Lisboa, exportar criatividade, ideias? O último e-mail que eu recebi ontem, antes de me deitar, foi um e-mail de um conjunto de scripts que a FCB Lisboa está a fazer para, não posso dizer a marca, nem posso dizer o escritório, mas para um cliente que vai entrar no Super Bowl. E, portanto, a FCB Lisboa estava a escrever scripts para um filme de 1 minuto que vai entrar no Super Bowl. Em conjunto com outros escritórios também, da Network, não interessa, mas estava. Isto é só um exemplo de como tu podes pegar nesse valor e usá-lo para além desta geografia do teu próprio mercado. A FCB Lisboa é a hub criativo da FCB, é um dos hubs criativos da FCB. Havendo oportunidades que ultrapassam o âmbito do mercado de onde surgem, estes hubs criativos entram. Faz parte do negócio da FCB Lisboa. A FCB Lisboa é remunerada também por trabalhos feitos Para fora. como apoio criativo de outras FCBs. E para as outras agências, não é FCB? Eu, ao dizer isto, estou a recomendar um modelo de negócio, que é o meu pessoal, em que eu sou um imigrante Baseado cá. baseado cá, e que tenho o melhor de dois mundos neste caso, mas também de uma empresa que tem alguma responsabilidade. Que é não ver o mercado português como o único e exclusivo campo de atuação. E, portanto, olha para fora com ambição. E se calhar fechando aqui o círculo, é por isso que é importante sair muito e é importante concorrer com os melhores do mundo. É importante ir a Cannes, ir a One Show, a DNAD, ir ao Elo, ir a todos esses lados e comparar-te com os melhores. Porque se o teu standard é o standard dos melhores, tu podes trabalhar um trabalho uns melhores. E é importante também trazê-los cá, como tu fazes no Festival Internacional. É importante trazê-los cá, porque senão os standards não mudam e começamos a ficar para trás. Luís, muito obrigado mais uma vez por teres vindo. Obrigado. Queria agradecer também, em último lugar, neste último episódio, a todos os convidados que estiveram cá, à FLEG e à sua equipa, e a todos que nos assistiram. E muito obrigado, e quem sabe até qualquer dia.